vocês, os malucos, de volta aqui. Hoje, tema meio genérico, né? Introdução à computação gráfica, matemática, OGRE, não sei o que mais. Só para saber, eu preciso ver para onde que eu vou levar hoje a palestra. Então, eu quero saber o seguinte. Vocês estão aqui para ver uma coisa extremamente prática ou pode ser uma coisa mista? Pode ser mista? Oi? Ah, tá. Não, é que o pessoal está falando aqui, tá dando para entender. Hã? Era o quê? O que tem? Isso. Foi a primeira. Ah, então é. Eu vou misturar tudo hoje, mas assim, quem não é... quem não é da área de jogos, calma. Vou tentar fazer a coisa de maneira mais genérica, mais voltado à computação gráfica em si. Porque na verdade eu não tenho um objetivo só, um objetivo prático. Eu tenho um objetivo também teórico, que eu acho importante, é uma questão de ponto de vista. Tá? É uma teoria minha. E, enfim. Para começar, eu vou pôr um vídeo, para variar. O vídeo tem 12 minutos, mas vale a pena. Eu acho que é um bom jeito de começar a falar o que é computação gráfica. Vamos ver se a internet está boa, hein? Tá com som? Tá saindo som? Thank you.
É sacanagem. Como pode? Thank you.
E aí, o que vocês acharam? Incrível, né? É impressionante, né? Quem conhece esse Alex Roman sabe que o cara é maluco. Mas tem várias coisas, né, que eu queria dizer a respeito desse vídeo. Primeiro, o que eu acho mais importante é a velha pergunta: para que serve computação gráfica? Acho que esse é o primeiro ponto que, principalmente quem é da área, não importa, esteja relacionado de alguma maneira com a computação gráfica, tem que se fazer. Para que serve? Eu acho que esse filme, ele reflete bem qual é a função da computação gráfica. E era isso que eu queria conversar. Aliás, antes, deixa eu fazer uma pergunta geral. Quem acha, vocês olharam tudo, quem acha que pelo menos 50% do filme foi vida real misturado com 3D? Quem colocaria dessa maneira? E uns, sei lá, então, vai, 30% de real? Alguma coisinha assim? Quanto vocês dariam de porcentagem de coisa que eles depois colocaram em cima de computação gráfica? O quê? Uns 10% de quê? De realidade? Quanto você daria? É? Quanto você daria, Regis? Oi? Ele é 100% computação gráfica. 100%. É verdade. Eu tentei esconder, não deu. Deixa eu pegar o microfone, peraí. Como pode? Como pode? Não é possível, passa lá atrás, por favor. Você não pode. Inclusive as plantas, folhas, textura, tudo. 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 É, a música também. Ele também compôs. Eu falei, o cara é meio louco. Mas parece que ele ficou mais de um ano nesse projeto. Mais de um ano trabalhando nele. Então, dá pra entender. Um filme de 12 minutos, um ano, o cara... Tá bom, não dá pra entender. Tudo bem. Não dá pra entender, deixa quieto. Mas a questão que eu queria mostrar aqui é a seguinte. Eu vou começar por esse lado. Como vocês definiriam computação gráfica? Eu quero uma enquete. Você que não acredita. O senhor que é um descrente. Defina computação gráfica. O que você acha que é computação gráfica? Na verdade, assim, eu fiz computação CG na faculdade. E tudo que é feito no computador é computação gráfica, então... Não. Não, não necessariamente. Se eu escrever um texto, eu não estou fazendo computação gráfica. Não, eu não estou produzindo computação gráfica. Então, o que é computação gráfica? Quem quer... Ali, ó, ali atrás, ó. Quer tentar. Ali quer arriscar. Definir computação gráfica, eu acho que é uma forma que o ser humano busca de criar algo real que não seria possível ser feito na realidade. Interessante, paradoxal, mas interessante. Tá, entendi. Vamos lá, o que mais? Mas antes da próxima, por exemplo, uma explosão que poderia, num filme que poderia ser feita na vida real e é feita em 3D. Eles estão tentando fazer uma coisa real da vida real. A computação gráfica também serve para isso, concorda? Próxima. Mas tá, foi legal. Quem mais quer arriscar aí? Ninguém? Ninguém quer arriscar a computação gráfica? Alô. Oi. Alô, tudo bem? Pizzaria tudo bem. Bambino. Pegando aquela sua ideia de mapa, né, e território, sei lá, seria uma forma de você tentar transformar o mapa o mais próximo possível do território, sei lá. Interessante. Graficamente falando. Interessante. Isso é legal. Isso é uma das coisas que as pessoas, às vezes... fazem uma visão errada da computação gráfica.
Às vezes as pessoas acham que o objetivo da computação gráfica é imitar a realidade. Nem sempre. Eu não preciso necessariamente fazer a realidade na computação gráfica. Certo? Mas eu vou falar qual que é o grande problema. Primeiro, que a gente não tem como definir computação gráfica, porque computação gráfica não significa nada. Absolutamente nada. Como assim? Simples. E eu respondo isso, quer ver? Vamos brincar de aulinha da tia Cotinha, em inglês da quinta série. Como que é o termo em inglês? Qual que é o termo original em inglês de computação gráfica? Como? Interessante, não. Interessante você ter falado assim, não é? Então, o original é isso aqui. Deixa eu aumentar a fonte. Dá pra ver aí? Vamos lá, gente. Inglês 101. No inglês, vamos começar no português. Vem primeiro substantivo e depois adjetivo, não é? Menina bonita, bola azul, esse é o normal, substantivo, adjetivo. O elemento de quem se fala e a qualidade daquele elemento. Normalmente, você pode inverter em alguns casos e tem um porquê se inverte. Mas no português o normal é substantivo, adjetivo. Todo mundo concorda? Aí eu acho que todo mundo já viu um mínimo de inglês para saber que essa ordem é inversa no inglês, não é? Primeiro adjetivo, primeira qualificação, depois quem se qualifica. Correto? Então, antes de falar o resto, eu vou colocar o termo em português embaixo. Vocês estão vendo alguma coisa errada? Exato, não está invertido. Não sei quem foi o engraçadinho que traduziu computer graphics como computação gráfica. Mas eu sei que ele fez um grande desserviço a todos nós que trabalhamos com computação gráfica. Por quê? O desgraçado simplesmente inverteu os valores do termo. Vamos traduzir literalmente computer graphics? Como ficaria computer graphics traduzido literalmente? Gráficos de computador ou gráficos computadorizados. Tá, mas qual é a diferença disso para computação gráfica? Foco. A diferença é o foco. Quando eu falo gráficos de computador, eu estou dando foco na parte de gráficos. Gráfico é alguma coisa visual. Do grego grafos, desenhar ou escrever. Então, um desenho. Então, quando eu falo gráficos de computador, o que, que eu estou querendo dizer? O que, que você acha que está querendo dizer gráfico de computador? Desenho feito no computador. Boa. Vamos fazer um paralelo para entender onde eu quero chegar? Por exemplo, pincel, tinta óleo, quadro. Ao invés de chamar de quadro, eu não poderia chamar gráfico de tinta? Não faz sentido? É um gráfico de tinta. Se eu pegar um cinzel, um martelo, e lá numa pedra sabão, blá, fazer uma escultura. Em vez de escultura, eu não poderia chamar gráfico de pedra? Entendeu? É um desenho, é uma imagem visual. Quer dizer, é algo no sentido visual, feito com algum material específico. Quando você fala desse jeito, você está falando que você fez um elemento visual feito de algo. Não importa o quê. Então, gráfico de computador é um elemento visual que você usou como matéria-prima o computador. Concordam? Qual é a diferença disso para computação gráfica? Tudo. Porque essa porcaria de computação gráfica dá ênfase na computação. E não na parte gráfica. Aí sabe o que acontece? Quando um cara vê um negócio e fala assim, nossa, foi feito inteiro em CG? Foi.
Primeira pergunta, qual foi o programa que ele usou? Vem à cabeça, né? Qual foi o programa que ele usou? É batata. Infelizmente, eu postulo que pelo menos aqui no Brasil, não sei se, no, se em Portugal também é computação gráfica, lá eles chamam mouse de rato, então não posso botar minha mão no fogo por eles, né? Pelo menos aqui no Brasil, esse negócio de dar ênfase na computação, realmente deu ênfase na computação. Porque ao invés de você chegar lá e perguntar, meu, quem é o artista? Você pergunta, meu, qual foi o programa? Para, né? Eu falei, eu acho que eu falei isso na terça-feira. O cara descobre a marca do pincel que Da Vinci usava. Pronto, vou pintar que nem Da Vinci agora. Vou comprar um pincel que nem o dele. É isso que a gente faz quando a gente pergunta, qual programa o cara usou? Você está tirando todo o mérito do fulano que passou meses da vida dele lá fazendo negócio para falar, não, foi o programa. Meu Deus do céu, é triste. Então, primeiro eu queria começar por aí, né? Vamos colocar os pingos nos is. Computação gráfica não significa nada. É uma tradução porca do termo. É porca e fez um desserviço à humanidade, pelo menos à humanidade brasileira. Tudo bem? Então tá bom. Então agora vamos começar a parte um pouco mais teórica. Vamos falar um pouquinho. A ideia hoje dessa palestra é ser um pouco mais técnica, mas não vou tentar não me aprofundar demais para o pessoal não sair correndo desesperado, tá? Então assim, se você não entende nada da parte técnica e eu pegar alguma coisa até, ignora. Deixa de lado, pega o que te serve e tudo mais. A ideia, eu fiquei pensando, qual seria o foco que eu poderia dar nisso? Eu falei, eu acho melhor pensar no como se fosse uma espécie de making of, vai. Não do filme, porque o meu foco também é mais área de jogos. Então, a ideia que eu vou dar para vocês é o que compõe a computação gráfica? O que as pessoas usam, principalmente voltado para jogo? Tá, é o meu foco. Então, e é engraçado, eu já fui dar a palestra em faculdade, pessoal assim de segundo, terceiro ano de jogos mesmo. Aí eu perguntava assim, não, hierarquia de cena, como é que é? Eles ficaram, o que é hierarquia de cena? Eu falava, meu Deus do céu. Para quem não é da área, hierarquia de cena tanto faz, mas para quem é da área, a primeira coisa que você tem que saber é o que é hierarquia de cena. Eu fiquei apavorado quando eu vi isso. Falei, os caras estão 3 anos numa faculdade e ninguém falou para eles o que é uma hierarquia de cena. Isso me deixou meio assustado. Então eu falei, eu vou dar uma coisa metza-metza aqui, vai. Eu preciso, em algum ponto, sair do extremamente filosófico para cair um pouco mais pé no chão. É isso que eu vou tentar fazer. Ah, pô! Eu tenho que fazer isso, gente. Tem jeito, também tem gente aqui também que está esperando isso, né? A coisa um pouco mais técnica. Então eu vou tentar fazer nem muito ao céu, nem muito à terra. Vamos ver se eu consigo. Espero não decepcionar ambos, né? Às vezes você quer fazer a coisa no meio termo, todo mundo te xinga. Mas enfim. E assim, eu deixei bem solta essa palestra. Eu estava falando pro Luiz, pro organizador aqui, que como eu não sabia para onde eu ia... Falei, eu vou ficar acumulando um monte de coisa, e o que der na telha, que eu ver que vai entrando no mérito da função, eu vou colocando, tá? Então vamos lá, primeira coisa que vocês têm que entender de computação gráfica, que é a primeira e grande dificuldade que sempre existiu, desde os primórdios da computação gráfica, é que a gente está lidando com um mundo virtual, possivelmente tridimensional, que deve ser apresentado num ambiente bidimensional. A tela do seu computador é bidimensional. Então, a grande dificuldade do mundo da computação gráfica é como você traduz um universo 3D numa tela 2D. É isso que eu vou tentar falar. É meio... Para quem não é da área, pode ser um pouco... abstrato demais, mas eu vou tentar fazer o meu melhor para que todo mundo entenda um pouquinho como é que funciona essa área maluca. Então, a primeira coisa. Para você poder trabalhar no ambiente 3D,
você precisa se encontrar nesse mundo 3D. Para eu falar, essa mão está na frente dessa? É muito relativo, depende do ponto de vista. Para vocês, esta mão aqui está na frente dessa. Mas para mim, não. É o contrário. Então, eu tenho que ter um jeito de ter um ponto de vista, uma orientação dentro desse mundo. E é aí que a gente começa a brincar com os eixos. X, Y, Z. Você queria que eu fizesse assim, ó, tá vendo? Eu vou fazer. Não tem jeito. Eu não vou escapar disso. Então, o que que acontece? Primeira coisa, eu tenho que saber conseguir me situar nesse mundo. Então, supondo que o meu mundo seja esse palco, eu tenho que conseguir definir quem é o quê em termos numéricos. Então, por exemplo, se eu vier aqui nessa pontinha do palco, vamos considerar ainda um mundo bidimensional, porque eu só consigo andar para frente e para o lado. Eu não consigo subir nem descer em cima do palco. Certo? Por favor. Né? Se eu tropeçar, é outra história. Mas é só aqui, tá? Não fiquem me secando. Então, o que que acontece? Mas onde eu estou aqui, nesse exato momento? Ou aqui? Não sei. Como que eu posso compor uma cena se eu não sei onde os objetos vão ficar? Eu preciso dar uma orientação e um posicionamento para os objetos. Então, a primeira coisa que você tem que fazer é definir posição. Como que a gente define? Você fixa um ponto nesse mundo. Então, eu vou fixar essa pontinha aqui do mundo. Isto aqui eu vou chamar de origem do meu mundo. Tudo que eu for medir na existência do meu mundo vai ser de acordo com esse ponto. Tudo bem? Então, por exemplo, vamos medir o mundo em passos. Eu vou andar para lá. Eu dou um, dois. Eu andei dois passos para cá com relação à origem. Eu comecei a contar de lá. Se eu der mais um passo para cá, são três, com relação ali. Regis, vem cá, vem pagar mico. Por favor. Eu sempre tenho que pegar as cobaias, porque senão eu não consigo. Ele está na nossa origem. Se vocês se lembram de planos cartesianos, calma que eu não vou entrar muito nisso, mas só lembrar que toda posição no mundo bidimensional pode ser decomposta em dois valores, x e y. Então vamos considerar que o nosso horizontal aqui, movimentação horizontal é x. Horizontal, lateral, vai. Movimentação de fundo é y. Então, Regis, se eu quiser que você ande 2 em x, você vai para onde? Não, você foi 1. Ou seu pé é pequeno? Não, cara, sua perna é maior. Ah, pô, o cara dá um passo, quer me enganar? Então, ele está em 2 em x, nessa direção. Regis, 1 em y. Está errado. O cara não entendeu nada. É em relação à origem, Regis. Não, é y, mas não é daqui, é de lá. Todas as orientações são relativas à origem. Eu não mandei você andar 2 para lá e 1 para cá. Eu falei 1 em y, não falei 2 em x e 1 em y. Isso aí. Primeira confusão que acontece em computação gráfica. O que ele fez não é que foi errado. Relativo a quê eu estou falando para ele andar 1 em y? Então, eu estou, nesse exato momento, eu estou falando. Tudo que eu falar de coordenadas é com relação à origem do mundo. Olha que coisa bonita, né? Origem do mundo. Entendeu? Você estava na origem do mundo, cara. Olha que coisa bonita. Você viu o Big Bang acontecendo? Foi muito rápido, né? Fez... Então, a primeira coisa é, você tem que definir as coordenadas do mundo, fixar um ponto para poder se orientar nesse mundo. E depois que você fixa o ponto, todas as movimentações e posicionamentos também tem que ser relativos a alguma coisa. Por enquanto, é relativo ao mundo, à origem do mundo. Que coisa bonita, estamos cosmogônicos hoje. Então, quando eu falei para ele 2 em x, beleza. Só quando eu falei 1 em y, ele usou o ponto de vista errado. Ele veio para cá. Está errado. Está certo, mas está errado. Agora eu vou explicar por que está certo também. Eu posso fixar outros tipos de origens, pontos de vista. Então, por exemplo, eu sou um novo ponto de vista. Não sou a origem do mundo, tá?
Já foi, acabou, passou, não tem jeito. Não gravou, não mandou pro YouTube, já era. É, Regis, eu quero que você ande um em X com relação ao novo ponto de vista. A partir do momento que eu fixei que eu estou nessa nova origem, é isso aí. Um em X é para lá, beleza. E eu? Onde eu estou com relação ao mundo? Eu estou 2 em X, 2 em Y. E aí que começa a confusão em computação gráfica. Depois que você define a origem do mundo, você começa a poder, se precisar, definir outras origens relativas ao mundo. Por que que a gente faz isso? Porque é necessário, infelizmente. Infelizmente, quando você vai transformar o universo 3D em 2D, você precisa fazer essas conversões. Eu vou mostrar depois uma... Pode ir, Regis, obrigado. Depois eu te chamo para pagar mais mico. Infelizmente, essas conversões acontecem no meio. Vou tentar não ser muito matemático, vou tentar explicar todo esse processo. Então, a gente definiu uma origem, definiu que para cá é X e cresce, aqui é positivo. E aqui também é positivo. Beleza. Se eu puder subir e descer, que nem eu posso subir e descer do palco, já não estou mais andando para a esquerda, para a direita, para frente ou para trás. Eu estou subindo e descendo. Com essas duas, com esses dois valores, eu consigo definir essa subida e descida? Não, eu preciso de mais um. E aí que entra o tal do eixo Z. Então, vamos considerar, o X é assim, o Y é assim, e o Z é assim. Certo? X, Y, Z. Oi? Tudo bem? Estão entendendo até aqui? Isso é o básico para a gente começar a entender o mundo. Beleza, criamos o mundo. O universo existe e a gente consegue se encontrar nele. Tá. Agora a gente precisa... Eu não vou entrar no negócio... Se precisar, entre regra da mão direita e regra da mão esquerda. Tá? Não fica triste, André. Calma. Então, agora a gente precisa popular este mundo, povoá-lo. E com o que, que a gente vai povoar? Com objetos, primeiramente. Se eu colocar uma esfera nesse mundo, eu vou conseguir enxergar essa esfera? O que, que vocês acham? Depende do quê? Do ponto de vista? Então, peraí. É interessante, porque eu defini a origem do mundo, mas eu não defini ponto de vista ainda. Não é? Eu dei um exemplo aqui, mas não falei que eu sou o ser que está olhando para lá. Então, espera um pouco. Para eu poder ver o que tem no mundo, precisa ter alguém enxergando o mundo. Ah, então tá bom. É aí que entra o conceito de ponto de vista. É o que é mostrado na tela do seu computador. Câmera, não importa. O que, que você vai considerar? Se é o ponto de vista do jogador, não interessa. Eu preciso de alguém enxergando esse mundo, para que eu possa dizer o que tem no mundo. Então, depois eu defino alguém olhando o mundo. Beleza. Vamos chamar ele de ponto de vista. E agora, se eu colocar uma esferinha, ele vai enxergar? Tá, primeiro, tem que estar no ponto de vista dele, né? Se estiver atrás, ele não vai enxergar nada. Então, tem que estar no ponto de vista dele. Beleza. Só isso? Ah! Se você estiver numa sala completamente escura, cheia de coisas, o que, que vai acontecer? Liga para 190, né? Então, depois do ponto de vista, a gente também precisa de luz. Certo? Não importa como é feita a luz, ainda não entramos nisso. Então, origem, ponto de vista, luz. E agora, se eu colocar uma esferinha na frente, no ponto de vista do fulano, tem uma luz aqui, ele vai enxergar? Oi? Depende do tamanho, é verdade. É verdade. Tem razão. Até aqui, né, tem coisa que a gente não vê também, então... Quer dizer, praticamente tudo a gente vê, mas não vê, não vê, mas vê. E que mais que você ia falar? Do tamanho. Então tá bom, tem um tamanho razoável. Perceptível. E aí?
Você acha que falta alguma coisa? O que, que falta? Falta o quê? Não, aí você está sendo, você está indo muito longe, calma. Oi? Cor do quê? Do objeto. Ah! Certo, o objeto ele tem que ter um tipo de superfície. E eu tenho que definir essa superfície. Tá, vamos segurar essa, é verdade. Com isso, eu enxergo a esfera? Sim ou não? Enxerga? Bom, tem um outro detalhe. E se for um spot a luz? E se o spot estiver virado para lá? Vai enxergar? Não. Então a luz também tem que ter, estar emitindo em cima do objeto. Certo? E agora, eu enxergo? Acho que agora enxerga, né? Então tá bom. Chega, né? Não, mas tudo isso que a gente está falando está definindo o básico de computação gráfica. Não sei se vocês estão percebendo. É que nada é por acaso. Tá? Então tá bom. Definimos. Todo pano de fundo, né? A origem do mundo, um ponto de vista, iluminação conveniente para aquilo que a gente quer. E agora a gente coloca um objeto. Beleza. Só que tem um problema. Esse objeto não é real. Não vou fazer de argila, não vou fazer de madeira, de ferro ou de qualquer outra coisa. Do que são compostos os objetos 3D num mundo virtual? De quê? Pixels? Não, você está indo muito longe. De quê? Esqueceu o nome? Isso é um zíper. Vetores? São pontos, vetores? Matematicamente falando, vetores? Vetores, matematicamente falando. É? Vocês concordam? Oi? Vértices. O que é um vértice? É um ponto? Certo. Então, vamos com calma. Que, vértice, tá bom. Perceba que a gente está indo para o lado dos jogos, tá? Então, e como é realmente jogos, vamos continuar por esse lado. Existem várias maneiras de definir uma superfície no ambiente 3D computação gráfica. Eu vou bater nessa tecla dos jogos mesmo. Então, tá bom, vértices. Falaram vértices aqui. O que é um vértice? Ah, vértice é um ponto. Se vocês lembrarem de geometria, quando você define qualquer elemento geométrico, ele é composto de vértices, vamos falar primeiro em bidimensionais, composto de vértices e arestas, certo? Então, quando você faz três vértices e liga eles por três arestas, que são os vetores que ele estava tentando falar, você tem um triângulo, certo? A pergunta é, esse triângulo está cheio ou está vazado? Vazado. Eu só defini as linhas, eu não defini o preenchimento do bolo, né? Tá. Então, vértices e arestas não são suficientes para definir alguma coisa no mundo bidimensional que a gente está falando. O que mais que a gente precisa? De quê? E o que é o preenchimento? Qual é o nome? Não. Gente, isso é geometria básica também. O quê? A área é composta pelo quê na computação gráfica? Oi? Quem falou? Superfície? Você falou superfície? É, vai formar uma superfície. Mas eu vou matar a charada. A área é uma consequência. Quando você define vértices, os pontos sozinhos não são nada, são três pontos sem existência no mundo. É a mesma coisa no nosso mundo. O que é um ponto? Um ponto é um elemento abstrato que não tem realidade. Você não enxerga um ponto. A partir do momento que você enxerga um ponto, ele deixa de ser um ponto, porque um ponto tem uma dimensão só. Né? A partir do momento que você enxerga, ele está no mundo tridimensional. Então, ele é um artefato da nossa mente maluca. O ponto não existe. Só existe na sua cabeça.
certo? Então tá, vamos fazer três pontinhos. Vamos ligar com três linhas. Comecei a criar uma forma geométrica. Mas eu tenho que definir se está preenchido ou não. Eu preencho com uma coisa chamada face. Face. Vértice, aresta, face. Com isso, eu tenho um triângulo que eu posso enxergar. Não só as linhas, eu enxergo ele como um elemento com uma área, com uma superfície. Certo? Por quê? E isso é interessante. Por que a gente faz isso na computação gráfica? Alguém já parou para pensar? Por que quem já sabia que os personagens 3D de jogos, eles são feitos de vértices, arestas e faces? Tá bom. Alguém já parou para perguntar por que é assim? Você olha lá os personagens no... Quer ver? Lá do outro PowerPoint eu tenho um exemplo. Dig. Preencher do lado certo. Calma que eu chego lá. Isso é backface culling, a gente já vai falar disso. Calma, calma, calma. Não acelere as coisas. Eu estou chegando lá. Assim que eu achar o PowerPoint, está aqui. O que eu quero mostrar, lá na frente, tem um exemplinho. Cadê, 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 cadê? Onde está a senhora? Esse perfil aqui da Lara Croft deixa bem claro como que é um personagem num jogo 3D. Ela é toda pontuda, para não dizer outra coisa. Ela é toda cheia de quinas, né? Por que que é assim? Por que que antigamente eu tinha que fazer assim? Por que que eu não podia fazer daquele jeito? Como? Por que tinha que ser as formas geométricas básicas? Por quê? Você tem que usar quadrado, triângulo e não dá para fazer um círculo. Por quê? Boa, fala no microfone, por favor. Por causa da capacidade de processamento. Isso, também. Também. Que mais? Porque pela capacidade de processamento, porque na verdade o 3D é um cálculo que o computador faz de várias ligações de vértices. Se é vértices não, vetor, né, que é as linhas que vão se ligando e se completando. Pode, vamos chamar de aresta, vai. Isso. Arestas. E antigamente o computador não conseguiria fazer um cálculo complexo de várias arestas, milhares de arestas, né? Como é? É interessante ver. É isso e não é isso. É isso e não é isso. Realmente, não existia capacidade de processamento, só que vocês estão colocando a carroça na frente dos bois. Por quê? Existem inúmeros métodos de se aproximar uma superfície do mundo real no mundo virtual. Uma delas é por meio de polígonos. Vértices ligados por arestas que formam faces são chamados de polígonos. No mundo 3D, principalmente dos jogos. Mas, Tostines vende mais porque é fresquinho, é fresquinho porque vende mais. É esse o problema. Vocês inverteram um pouco a questão. O que acontece? As pessoas precisavam de maneiras de modelar o universo real no mundo virtual. Por vários motivos. Existem várias aplicações da computação gráfica que tem nada a ver com o jogo. Medicina, por exemplo, engenharia aeronáutica. Existem inúmeras aplicações para computação gráfica, não é jogo. E o que acontece? Imagina esse tipo de aproximação. Gente, acreditem, isto é uma mulher. Juro para vocês, é uma mulher. Tá? Eu não sei, não é brincadeira de gestalt, aquele negócio de você ver a velhinha, a mocinha. Não é, é uma mulher. Tá bom? É que nem quando eu coloco o carrinho do Enduro nas palestras lá, que parece mais um gatinho do que um carro de corrida.
Agora eu pergunto para vocês, vocês acham que esse grau aqui de perfeição serve para uma empresa de aviação que está fazendo estudos de fuselagem para ver o arrasto aerodinâmico? Vocês acham que serve? Jeito nenhum. Jeito nenhum. Então, pera lá. Vamos colocar as coisas da maneira certa. A computação gráfica tem várias funções. E para cada função, você vai ter um método de aproximação da realidade. Na engenharia, eu não posso ficar brincando assim. Vai dar tudo errado. Os meus cálculos, eu não vou conseguir. Porque está muito longe da realidade. O problema é, se eu quiser fazer uma coisa muito próxima da realidade, eu tenho que gastar mais processamento. Se é um programa para fazer cálculo de arrasto aerodinâmico e fuselagem de avião, eu posso muito bem dar um play, vou para casa, no dia seguinte eu chego e pego os resultados, não posso? Nada me impede. Agora, dá para fazer isso num jogo? Você aperta para frente, vai para casa, dorme, depois quando você volta, andou um. Você aperta de novo, vai para casa, no dia seguinte? Rola? Vocês acham? Vai ficar bom o jogo assim? Então, o que acontece? Uma coisa, um pré-requisito dos jogos é velocidade de processamento. Por quê? O olho humano, na verdade o cérebro humano, o aparato, né, desde a retina até a área do córtex, responsável pelo processamento visual, enxerga entre 18 e 24 quadros por segundo, imagens. É como, vocês já viram um rolo de filme de cinema? É bem isso. O nosso olho é assim. Vocês acham que vocês estão vendo uma coisa fluida. Mentira. Sinto lhes dizer. Vocês estão vendo uma sequência de slides passar de uma maneira muito rápida. Tão rápida que o seu cérebro funde e você tem a ideia de que a coisa é contínua. Não é contínua. Vocês estão sendo enganados pelo seu olho, pelo seu cérebro. Sim, o flip, como é que chama? Eu acho que é flip art que eles chamam. Você faz aquele bonequinho, todo mundo fazia no caderno, na pontinha do caderno, né? Fica andando, pulando, depois você... É a mesma coisa. O mundo faz isso com você e o seu cérebro automaticamente processa. Certo? Agora é o seguinte, jogo é interativo. E se alguém um dia, se vocês lerem uma revista, jornal como eu já li, tal coisa é um jogo interativo, dá uma porrada no repórter. Me fala um jogo que não seja interativo. É redundância. Concordam? Interatividade está na alma do jogo. Então, como você precisa dessa interação, você precisa de um feedback. E para ter um feedback, tem que ser numa velocidade razoável. Para que você possa ter causa e efeito, causa e efeito, causa e efeito, causa e efeito. Se você não conseguir isso, já era. Principalmente em jogos mais voltados para ação. Então, o que acontece? Mas se eu tentar fazer um modelo 3D perfeito, o negócio vai fazer aquilo que eu falei. Você aperta para frente, vai dormir, 3 horas depois você volta e ele andou um. Ah, apareceu um inimigo. Você atira, vai dormir, 2 dias depois você chega, o tiro chegou no inimigo. Né? Não dá. Então, você tem que fazer a coisa acontecer rápida. Aí, a gente entra na questão clássica da computação. Ou você vai para qualidade ou vai para quantidade. Qualidade em jogo não dá. Você precisa de quantidade. Quantidade de imagens processadas para enganar o cérebro, para que você ache que aquilo está acontecendo de maneira fluida. Certo? Oi, Na época mais antiga, no Walt Disney, eu vi uma vez uma apresentação que para cada figura tinha vários desenhos, cada posição tinha que ter um desenho. Então, quando não existia computação gráfica, os desenhistas tinham que fazer um desenho para cada etapa da... Sim, é mais ou menos era isso mesmo. E é legal ver esse... Tem um livro que eu recomendo para todo mundo que vai trabalhar com computação gráfica, é um livro da Disney, chamado Illusion of Life, Dolly Johnston e... quem que era o outro?
Não sei se vocês conhecem a história da Disney, tem os 9 sábios, foram os 9 fundadores, era o Disney mais 8, que fundaram a Disney. E na prática, porque antigamente, na época antes da Disney, da época do Disney, todos os personagens pareciam mangueira. Tanto que existe esse termo, desenho de mangueira, animação mangueira. Então, todos os personagens eram meio molegato, não tinha cotovelo, não tinha joelho. Eu queria pegar uma coisa lá no alto, eu simplesmente fazia... pegava e vinha. Vocês já viram desenhos antigos? É bem assim. São todos elásticos, não tem osso, não tem nada. Aí Disney pegou e falou, pera aí, tá tudo errado. Eu tenho osso, eu tenho articulação. Como é que o negócio estica? Aí eles começaram a fazer observações do mundo real e começaram a mudar a história da animação. Porque eles partiram da observação do mundo real. Daí surgiram os famosos 12 princípios da Disney. Já ouviram falar nos 12 princípios da Disney? Quem já ouviu falar nos 12 princípios da Disney? Ok, eles não são tão famosos assim. Para qualquer pessoa, principalmente para quem quer trabalhar com animação, se não leu esse livro, não sei o que está fazendo na área. Leia, pelo amor de Deus. Abre a cabeça de um jeito que... Esse Ollie Johnston foi um dos pioneiros, foi um dos que fundou a Disney. O estúdio de animações da Disney com o Walt Disney. E ele coloca... Nome do livro? Illusion of Life. Quer que escreve? Precisa escrever? Não? Tá. Ilusão da Vida. Eu acho fantástico. Para qualquer pessoa, não só para quem vai trabalhar com animação, com jogos, computação gráfica em geral. É diferente. Depois que você aprende os 12 princípios, você entende o que é uma boa animação. É uma coisa louca. É muito legal. Então, por exemplo, existe um princípio em computação gráfica, veio da animação clássica, que é o squash and stretch. Achatar e esticar. Squash and stretch, princípio da Disney. Princípio de animação da Disney. Qual que é a ideia? Quando você vê, por exemplo, um tigre andando, quando ele estica a perna para trás, os músculos também esticam. Você vê que aquela região do corpo fica mais alongada. Quando ele traz de volta a perna para levar para frente, os músculos relaxam e ele volta numa posição mais normal, vai. Esse processo de achatar e esticar é um dos princípios da animação da Disney. Eles ensinam, quando o cara é animador júnior lá na Disney e está indo na escola, no treinamento, eles obrigam o cara a desenhar saco de farinha. Por quê? O saco de farinha é uma coisa legal, não sei se vocês já viram. O saco de farinha, você faz 4 nós para fechar. E ficam como se fossem 4 bracinhos, perninhas. E o saco de farinha, ele não é cheião, então você consegue dobrar, faz assim, e assado. Então eles desafiam o pessoal a falar assim, desenhando um saco de farinha, demonstre tristeza, felicidade, orgulho, raiva, com um saco de farinha. Squash and stretch, você faz isso. É uma das coisas, né? Tem outros, são 12 princípios, então vamos com calma. É muito legal, abre a cabeça para quem está trabalhando na área. Mesmo que você não vá trabalhar com animação, acho que vale a pena. Porque se tornou um dos pilares da computação gráfica, os 12 princípios da Disney. Bom, saí um pouco, né, não saí do assunto, só mudei o tema. Então, porque os jogos fazem os personagens dessa maneira? Porque até então tinha que ser assim, até hoje é assim, na verdade, é que tem mais polígonos. Nessa época aqui tinha que ter pouco polígono, então ficava essa coisa meio pontudona, esquisitona. Que lembra, pra mim tá parecendo mais o Beavis e Butthead, mas aí é uma outra história. Tá? Fala que não, né? O cabeção com o narizinho. Oi, peraí. Leva lá pra trás, por favor. Então, alô? Oi, então, alô? Hoje, quem fala? Rafael. Oi, Rafael. Então, hoje eles usam uma técnica mais avançada, né? Eles modelam 2 versões do personagem, uma que é renderizada pelo jogo, que é com poucos polígonos,
e a outra com milhões de polígonos, geralmente feita no ZBrush, que ele gera o normal map desse cara. Isso, eu vou falar de normal map daqui a pouco. E aplica o normal map no, com pouco isso. polígono e ele fica perfeito, igual isso. a última lá. Perfeito entre aspas, você vê as bordas e você vê que ele continua... Você vê as bordas, mas quando você vê que ele continua com poucos polígonos. Milhões de polígonos. Isso é uma coisa que eu quero falar, eu vou falar daqui a pouco sobre normal map, eu só tô preparando o terreno, eu chego lá. Obrigado por tocar no assunto. Traga o microfone. Então, eu preciso criar uma técnica que me dê uma aproximação do mundo real, mas que ao mesmo tempo eu tenha capacidade de processamento suficiente para que gere, pelo menos, entre 18 e 24 quadros por segundo, para que a coisa fique fluida. Em jogo falam de 60 e tal. Isso é muito subjetivo. Fala assim, se não rodar 60 quadros, não fica bom. É subjetivo. Vamos com calma nisso aí. É e não é, tá? Bom, então tá bom. A técnica que se criou foi a técnica da modelagem poligonal. Você aproxima uma superfície redonda, contínua, por meio de objetos discretos, quebrados, finitos. E a partir, é como se eu fosse colando triangulinhos aqui em volta do meu corpo para poder modelar uma versão tosca de mim para poder ser processado rápido. No computador, no videogame, não importa. Até aí, tudo bem? Tá. Então, entendam isso. A modelagem poligonal, ela é uma técnica que deu certo para que a gente consiga computação gráfica em tempo real. Tá? Aparentemente, ele é composto por vértice, aresta e face. Foi o que a gente falou. É e não é. Sinto dizer, mas... é e não é, tá? Por quê? No computador, deixa eu ver se eu tenho alguma coisa. Deixa eu ver, o manual do DirectX 8 é legal para essas coisas. Deixa eu ver se tem alguma coisinha aqui que me fale algo decente para poder mostrar. Tá. Dá uma olhada naquele cubo. Aquele cubo 3D está preenchido? Aparentemente não. Então só existe vértice e aresta nesse caso, né? Não é. Não é. Pior que não é. Existe uma coisa. Deixa eu ver se no... deixa eu ver se eu vou achar algum aqui, senão eu vou brincar de mímico. Nessas horas eu adoro ter um papel na mão, para poder brincar com isso, mas eu duro que não vai aparecer o que eu quero dizer. Deixa eu tentar fazer isso de maneira escrita. O que acontece? Tem um outro problema, além de processamento, a gente tem problema também de armazenamento dos objetos na memória. Eu tenho que minimizar o armazenamento desses objetos. E como é que eu faço isso? Descobriram que armazenar face é redundante. Eu não preciso armazenar as faces do objeto para eu poder desenhar o objeto com as faces. Para fazer esse truque, eu tenho que usar duas estruturinhas em paralelo. Uma... é uma estrutura, é uma fila de vértices, vai, uma sequência de vértices. Então, o que eu faço? Eu deixo à disposição vários vértices e eu vou nomeando. Vértice 1, vértice 2, vértice 3, vértice 4. Cada vértice eu já posiciono no mundo, mais ou menos onde vai ficar. Que nem ali naquele cubo. Mais ou menos que nem no cubo. Vamos voltar no cubo. Tá aí. Então, eu simplesmente pego os pontos e coloco onde eles vão ficar. Primeira coisa, não estou definindo o volume de nada ainda. Eu deixo os pontos quietinhos. Essa é a minha primeira estrutura, uma sequência de vértices. Eu deixo de canto. Na outra estruturinha que eu vou fazer, eu vou dar uma sequência de tríades de vértices. Então, como assim?
Deixa eu ver se eu consigo explicar para vocês. Imaginem, eu preciso... Vem cá, me ajuda aqui, eu preciso de mãos. Senão eu não consigo. Fica aqui, por favor. Faz assim, ó. Fica assim, ó. Que bonitinho. Ui! Ó, imaginem que as pontas dos dedos são vértices. Certo? Ele está de preto justamente para fingir que ele não está aqui. Tá? Ele não existe, só existem as pontas dos dedos. Tá? São quatro vértices. Eu não defini nada ainda. Como é que eu vou definir as faces em cima desses vértices? Eu vou definir tríades. Então vamos numerar no sentido horário, a partir desse aqui. Ó. Esse é o 1, 2, 3, 4. Certo? 1 a partir daqui no sentido horário. Tudo bem? Vértice 1, 2, 3, 4. Como é que eu vou definir as faces? Eu vou dando tríades. Então é assim, em computação gráfica, no nível mais baixo, na placa de vídeo, tudo tem que ser triângulo, por questões de otimização. Eu não vou entrar nesse mérito, por questões de coplanaridade. O triângulo é um objeto que você garante que todos os pontos estão no mesmo plano. Não tem como você tirar ele, eles estão sempre no mesmo plano. Um quadrado eu já não garanto. Isso aqui é um quadrado. Se eu levar esse ponto para cima, eu fico com três pontos no mesmo plano e o outro sai fora. Isso pode dar problemas na hora de desenhar na tela. Então, placa de vídeo trabalha com triângulo, lá embaixo. Então, eu preciso fazer isso aqui com triângulos, para que a placa de vídeo possa entender e desenhar. 1, 2, 3, 4. Então, vamos desenhar o primeiro triângulo. Eu posso desenhar um triângulo aqui, ó? Posso? Posso. Então, é o triângulo 1, 2, 3. Certo? Posso criar um triângulo aqui? Posso? Então é 3, 4, 1. Então eu fiz dois triângulos. 1, 2, 3, 3, 4, 1. Eu pego essas tríades e coloco em sequência. Nessa outra estruturinha. Eu tenho uma estruturinha com a sequência dos vértices, onde eles estão, posicionamento e tudo mais. E na outra eu tenho essas tríades em sequência. O que a placa de vídeo vai fazer? Ele vai pegar essa estrutura de tríades, vai falar assim, ah, aqui ele está falando que é 1, 2, 3. Ele vai lá na outra estrutura, vem quem são os vértices 1, 2, 3. Ah, é esse, esse e esse. Ele desenha um triângulo aqui. O próximo é o 3, 4, 1. Ele vai na outra estruturinha, quem são os pontos 3, 4, 1? Esse, esse, esse. Ele faz um triângulo aqui. Entenderam? É exatamente assim que são desenhadas as faces, sem a necessidade de se armazenar as faces. Você armazena só os pontos que compõem aquele triângulo. Isso, essa estruturinha da sequência de números é chamada de vertex buffer ou buffer de vértices. A de cá é a index buffer, ou buffer. Buffer significa um amortecedor. É uma área de memória intermediária. Tá? Não interessa. É um buffer de índices. Índices são pontos que eu vou falando. Esse, esse e esse formam uma face. Tudo bem com isso? Isso é o básico para se desenhar alguma coisa na tela. Valeu. Agora tem uma outra coisa. Se eu pegar um triângulo de papel e mostrar aqui, ah, por exemplo, vai, um retângulo. Está aqui. Desenhei este retângulo usando dois triângulos aqui. Fiz lá os quatro vértices, os índices, e ele desenhou para mim. Tá bom. Pergunto para vocês. Se eu trouxer a câmera para cá, o ponto de vista para cá, o que eu enxergo? Depende. Ele falou que enxerga nada. Depende. O que acontece? Existe uma outra coisa importante na modelagem poligonal. Normalmente, você faz objetos fechados. O que é um objeto fechado? Esse microfone aqui. Eu não consigo olhar dentro dele. Eu não tenho maneiras de olhar para dentro dele. Isso é uma restrição que você coloca de propósito quando você vai fazer modelagem em objetos 3D. Por quê? Porque é o seguinte, voltando aqui ao meu retângulo. Se eu deixar de qualquer jeito,
Quando a placa de vídeo for desenhar esse retângulo, ele vai desenhar esse triângulo, duas vezes, cada um. Por quê? Parte da frente, parte de trás. Isso seria o normal. Agora me diz uma coisa, se você está olhando esse lado, para que desenhar esse lado? Não é verdade? Há necessidade? Não tem necessidade. Então, se eu puder garantir para a placa de vídeo que eu nunca vou olhar o outro lado do polígono, ele pode fazer um processo de otimização falando assim, tá bom, então eu vou desenhar só um lado. Esse aqui eu não preciso desenhar. Isso é chamado culling, né, oclusão. Backface culling, oclusão da face posterior, da face oposta. Então, é exatamente isso que acontece. Como que você faz isso? Como você garante isso para a placa de vídeo? Falando, olha, eu vou fazer um objeto fechado, completamente fechado. Ninguém vai poder entrar aqui no meu microfone e olhar por dentro. Como que é aqui atrás? Garantindo isso, beleza. Você acabou de criar uma primeira otimização. Na pior das hipóteses, você otimizou em 50% o seu processamento gráfico. Ou em 100%, vai, porque você diminuiu pela metade a quantidade de coisas que tem que ser desenhadas. Até aí, tudo bem? Então tá bom, a gente viu a questão de culling e tudo mais. Só que, só cor. A gente pode definir um cor para cada vértice também. E é o que acontece no caso lá da Lara Croft. Não sei se vai dar para ver nessa imagem. Acho que dá. Dá mais ou menos. Eu posso definir uma cor em cada vértice. Então eu falo assim, dentro do meu quadradinho, o vértice daqui é azul, o vértice daqui é verde, aqui é amarelo, aqui é vermelho. A placa de vídeo se resolve para fazer a interpolação das cores, para fazer um degradê, um gradiente. Tá? Então, além da posição de um vértice, eu posso colocar a cor dentro daquele vertex buffer. Tudo bem? Só que isso era usado, por exemplo, Final Fantasy VII. Era um 3D sem textura. Os personagens em cima lá do cenário 3D, vocês lembram? Aquela mãozinha que era uma bolinha e... Ele era todo feito de bolinhas enfiadas uma na outra, né? Socadas, assim, retângulos. E eles não tinham nada além da cor da superfície. É uma maneira fácil de processar, mas também fica meio irreal. Qual que é a outra ideia que fizeram em cima disso? Vamos pegar umas imagens bidimensionais e aplicar em cima do objeto tridimensional. Esse processo de pegar uma imagem bidimensional e jogar em cima do objeto tridimensional se chama texturização. A texturização, eu vou falar depois, mas é que ele tem uma outra questão de coordenadas. Vou ver se vale a pena falar de coordenada UV depois. Bom, falamos de vértices, cores, como se formam as faces, a questão da oclusão oposta, beleza. Com isso, definindo a posição dos vértices e como os vértices se ligam em triângulos, eu consigo definir um objeto 3D. Existem várias maneiras de se ligar aos vértices, eu estou falando só daquilo que é mais usado em jogos. Tá? Beleza, fiz um objeto 3D. A Lara Croft, bonitinha. Coloco na cena. Vou lá, de qualquer jeito, aplico ela na cena. Isso aí é prática de alongamento, exercício. Vem o personal trainer aqui, começa... Um, dois... É isso? Olha. É, né? Oi. Sacanagem, hein? É pra acordar isso. Bom, colocamos a Lara Croft na cena. Colocamos um carro na cena.
Eu quero que a Lara Croft entre no carro e dirija o carro. Agora que a gente sabe como que modela, a gente coloca os modelos na cena. Pergunta básica: eu vou conseguir fazer isso? Simplesmente assim, coloquei a Lara Croft aqui e o carrinho aqui. Como é que eu sei que a Lara Croft entrou no carro? Como é que eu sei que a hora que o carro começa a andar, que a Lara Croft tem que ir junto? Parece aqueles negócios de desenho animado, que o cara entra no táxi assim, né? Siga aquele cara, ele entra numa porta, sai pela outra e o carro vai. Ou aqueles carros que é só aquela fachadinha, né? O cara entra de um lado da fachadinha, a fachadinha vai. Então, como a gente sabe que a Lara Croft vai entrar no carro e que quando o carro sair, ela vai junto? Você já parou para pensar nisso? Ih, desligou, peraí. Sacanagem, olha, ele desligou. Tá. É isso mesmo? O cara mexeu lá, ele zoou tudo. Mas por que ele mexeu? Fala a resposta aí, eu falo pro pessoal. Os pontos da Lara Croft têm que estar dentro do carro. Vocês concordam? Os pontos que compõem o modelo da Lara Croft, os vértices, têm que estar contido no carro. É isso? Tá, não é isso não. Aí, voltou. Valeu! Como? O ponto de referência teria que ser o carro e não mais o ponto de origem, por exemplo. Interessante. É e não é. É, isso, é por aí. Você quer responder, Luiz? Sacanagem. Tá, em sua homenagem isso. A posição dela passa a ser relativa à posição do carro? Sim, de certa forma sim. É isso mesmo. Dureza. A última lá. Realmente, o ponto de referência da Lara Croft, de certa forma, tem que se tornar o ponto de referência do Jeep. É, o objeto carro tem que ser pai do objeto Lara Croft. Peraí, um carro pai de uma mulher? É. Uau! Tá parecendo conto de fadas. Não, peraí, gente, é isso mesmo. Eu tô brincando. Deixa eu explicar isso direito, né? Senão você fala, daqui a pouco sai na internet, né? Em algum blog. Gente, eu soube que a Lara Croft é filha de um carro. Né? Breaking news. Não, velho, site de fofocas de jogos. Não, calma. É isso mesmo. O que acontece? Para você ter... E foi justamente pensando nessas questões que surgiu o que eu vou falar agora. Quando você mexe um objeto na cena, você tem que saber com quais outros objetos ele se relaciona dentro da cena. Você tem que criar relacionamentos entre os objetos. Então, foi isso que ele quis dizer de o carro ser o pai da Lara Croft. Na verdade, é assim. Você cria uma hierarquia dentro da sua cena. Como? Eu falo assim. O carro, ele define um ponto, um referencial dentro do mundo. Eu vinculo o objeto da Lara Croft a esse referencial. Agora é assim, mexi o carro, a Lara Croft vai ter que ir junto, porque eu mexi o referencial. Ela está fixa naquele referencial. Deu para entender? Eu fixo ela em um referencial específico. Então eu falo, daqui para frente, tudo que o carro fizer, a Lara Croft faz. Eu gero esse relacionamento entre ambos.
Então, se o carro vai para frente, a Lara Croft, por estar fixa no referencial do carro, ela também anda na mesma proporção. Se o carro vai para trás, a Lara Croft também vai para trás na mesma proporção. Certo? Isso é hierarquia de cena. Você começa a definir uma relação de pai e filho entre os objetos. O que é a relação pai e filho? O objeto pai é quem manda. Os filhos obedecem. Então, se o carro é o pai manda. Se a Lara Croft é a filha, ela obedece. Se o carro anda, a Lara Croft anda. Entenderam? Isso se chama hierarquia de cena. Tudo bem? Qual é a primeira função? É justamente isso, você saber quem está fixado em quem. Outro exemplo, imagina um sistema solar. Você tem o Sol, você tem os planetas girando em torno do Sol. Você tem a Lua girando em torno da Terra. O Sol é o objeto pai. Todos os planetas são objetos filhos do Sol. Todos eles vão girar em torno do objeto pai. Porque assim, quando você mexe o pai, você mexe o filho. Mas você pode mexer o filho de maneira independente. Se eu quiser mexer só o filho, eu mexo. Se a Lara Croft quiser cair do carro, ela cai. Não é? Assim, de acidente, mas pode ser, pode acontecer. Então, os planetas ficam girando em torno do Sol. Sol é o pai, os planetas são os filhos. A Lua gira em torno do planeta Terra, a Lua, nossa Lua no caso. Eu defino a Lua como filha do planeta Terra. Então, quando o planeta Terra gira em torno do Sol, a Lua vem junto. Porque ela é filha do planeta Terra. Mas eu posso definir um movimento independente para o filho. Aí fica fazendo isso aqui, ó. E por aí vai. Entenderam como que funciona? Eu posso pegar todo esse sistema e falar que o sistema solar gira em torno de um ponto. Que é verdade. Ela gira em torno do centro da nossa galáxia. Então o Sol também gira em torno disso tudo. E quando o Sol gira, todos os planetas que são filhos vêm junto. Só que os planetas têm um movimento de rotação independente em torno do pai. Então, conforme o Sol vai andando, os planetas também vão fazendo isso. Não tem como fazer isso sem hierarquia de cena. Não tem como. É fundamental a hierarquia de cena em computação gráfica. Quer um outro exemplo? Quando a gente fez um modelo 3D estático até agora, vamos dar animação para ele. O processo mais comum de se fazer animação é por meio de esqueletos. Então você define um elemento. A ideia do esqueleto é que nem a nossa. Você vê meu braço se mexendo porque os músculos puxam os meus ossos do braço e ele sobe. A ideia é tentar simular essa questão dos esqueletos e a parte muscular por baixo da pele. Então, eu defino o esqueleto do personagem dentro daquela malha poligonal, vinculo um no outro. Agora eu falo, o esqueleto é o pai. A malha 3D é o filho. Se eu mexer o braço do esqueleto, o braço da malha 3D também mexe. É mais complexo que isso, mas pensem assim. Tudo bem? Eu tenho que definir peso para cada vértice, aí não interessa. Então, mexi no esqueleto, que é o pai, o filho, que é a malha 3D, mexe. Certo? Então, com isso, eu consigo começar a fazer cálculos de animação. Por quê? É muito mais barato, em termos de armazenamento, eu marcar a posição, as posições de cada osso do esqueleto, do que tentar gravar as posições de todos os vértices em todos os quadros da animação. Seria muito caro fazer isso. Tá? Além disso, animar seria um pandemônio. A gente ia voltar lá na animação das mangueiras, dos bichinhos que não tem articulação. Certo? Então, mas dentro do esqueleto, a gente tem também uma outra hierarquia. A gente tem uma hierarquia de ossos. Se eu levantar esse osso, esses daqui também levantam.
Se eu levantar o meu pulso, os ossos dos dedos também se levantam, rodam. Então existe uma hierarquia natural no esqueleto humano. Isso é uma outra utilidade da hierarquia de cena. Quem mexe com o programa 3D sabe, você vai fazendo a hierarquia dos ossos, tudo mais. Tudo bem? Com isso eu consigo definir animações também. Eu vou gravando a posição dos esqueletos, do esqueleto, ao longo do tempo. Conforme o esqueleto mexe, eu vou e faço a mudança dos vértices de acordo com a mudança no esqueleto. Certo? Bom, essa era a parte básica. Agora o que eu vou fazer? Vamos falar, eu vou começar a mostrar algumas coisas. Tudo isso que eu falei, eu vou mostrando nos exemplos. Eu trouxe uns exemplos do Ogre. Falei, eu vou falar de Ogre bem en passant. Não adianta querer falar de programação, não tem tempo. Teria que ser uma coisa... Vamos ficar mais nessa parte básica, que eu sinto que às vezes tem uma deficiência muito grande. Tá? Eu vou abrir alguns exemplos do Ogre, para a gente ir acompanhando. Aí, ó, usar o Windows é um grande negócio, hein? Vocês não sabiam disso? Ah, não, já está aqui. Ogre Samples. Vamos lá, vamos pegar algum simplesinho aqui só para poder mostrar algumas coisas. Demo... Só mostrar primeiro, putz, eu tinha que pegar justo um com normal map. O que você... Deixa eu pegar outro exemplo que dá para mostrar uma malha 3D mais simples. Tá bom, esse serve. É o mesmo ogro feioso. Aí que tá, isso é uma malha 3D. Composta apenas... de índices, de vértices e índices, conectando os vértices de 3 em 3. Acreditem se quiser. Ele possui uma textura aplicada ao longo da superfície. Essa textura é uma imagem 2D. É como se você pegasse uma toalha e colocasse em cima de uma superfície. A toalha assume a forma da superfície. Então, é isso que é a aplicação da textura. A textura é uma imagem bidimensional. Você aplica a textura no objeto e ele fica assim. Na verdade, aqui ele tem uns reflexos a mais, que é o environment mapping, que eu não vou falar agora. Mas, enfim, ó, esse aqui é o ponto de vista que a gente tinha falado. E ele pode se mexer livremente. No mundo 3D, eu posso ficar rodando, inclusive, em torno do nosso ogro feioso. Esse é o primeiro ponto. O outro ponto que eu queria falar é o seguinte. Deixa eu ver se tem algum simplesinho. Não, vou pegar esse mesmo. Vamos pegar essa garrafa de água aqui como exemplo. Primeira coisa que a gente faz, a gente toma água porque senão resseca a garganta. Segunda coisa que a gente faz. Vocês ainda não fizeram nada. Deem uma olhada... Eu acho que todo mundo consegue enxergar. Se vocês observarem bem nessa área aqui da garrafa, eu não sei se todo mundo vai conseguir enxergar. Uns brilhos. Vocês conseguem enxergar uns brilhos aqui? O que, que é isso? Reflexo. Certo? Reflexo do quê? Dessas luzes, daquela luz ali do retroprojetor. A luz que vem aqui de trás também reflete. Como que funciona esse processo de reflexão? O processo de reflexão é assim. Vocês lembram de ótica? Você lembra? Todo mundo lembra mais ou menos das regras de ótica? Você tem uma superfície, um raio de luz bate aqui. Se a superfície for reflexiva, ela volta no mesmo ângulo.
certo? Se por um acaso tiver um sujeito aqui, bate aqui a luz, chega no olho dele, ele vai ver um reflexo do que tinha aqui na fonte de luz, aqui na superfície. Ele está olhando para cá, para a superfície, direto na luz que está sendo refletida. Ele vai ver como se estivesse enxergando a fonte de luz. É isso que acontece na reflexão da garrafa. Qual que é a importância disso para a computação gráfica? Tudo. Isso é legal. Se vocês forem trabalhar a computação gráfica, aqui vai a principal dica de como que funciona gráfico hoje. Gráfico hoje é menos modelagem e mais iluminação. Na verdade, é o grande segredo de Hollywood. Hollywood usa isso há décadas. E a área de jogos usa isso há pouco tempo, porque as placas de vídeo só agora conseguem trabalhar direito com iluminação. Antes era muito travado. Hoje as placas de vídeo são um pouco mais flexíveis. É o tal do shader que você tem que ter. Shader programável, shader 2, shader 3, shader 4. Que eles sempre colocam como pré-requisito. Se você quiser ver o efeito tal, sua placa de vídeo tem que suportar o shader blá blá blá. O que é o shader, trocando em miúdos? Shader significa sombreador. Daí você tira as suas conclusões. É uma parte do processamento da placa de vídeo que cria a ideia de luz e sombra. Por isso que é sombreador. A ideia de texturização, iluminação, é tudo sombreamento dos objetos. É a modificação das superfícies. Por isso que se chama shader. A principal função é manipular a superfície dos objetos e a iluminação na superfície dos objetos. Tem outras funções? Tem. Mas vamos ficar com isso por enquanto, que é a parte mais legal. Então, hoje é assim, se vocês pegarem um jogo moderno, eu vou abrir um jogo aqui, vamos lá. Vamos abrir um jogo. Deixa eu ver onde eu estou. É mais fácil falar, uma imagem é mais forte que mil palavras, né? Então vamos... Pior que o cara diminuiu o volume do computador também. Quer ver? Tá sem volume. Tudo bem, vai. Eu vou só a parte visual mesmo, deixa quieto. Qual que é esse aqui? Deixa eu mostrar a questão, essa questão na prática. Por favor, André, socorra-nos. Deixa eu viajar. Aqui. Eu não lembro exatamente qual que é, mas eu arrisco. Não. Ah, que legal. Eu vou pegar alguma coisa daqui. A roupa dele. Deixa eu ver se eu consigo mostrar. Ó, conforme ele gira, parece que tem um ponto de luz fixo. Dá pra ver no rosto dele? A sombra vai mudando, ó, conforme eu vou girando. O elmo também, conforme eu vou girando, a iluminação vai mudando. Deixa eu ver se eu consigo chegar mais perto aqui pra... Olha lá. Aqui, inclusive, você tem uma sensação de umas ranhuras. De uma textura mesmo. Se você passar a mão, como se tivesse umas ranhuras nessa área aqui, ó. Tá vendo a iluminação batendo no elmo? Pois bem, a ideia é a seguinte, deixa eu ver se consigo pegar um ângulo para mostrar o truque barato aqui. É, muito obrigado, hein? Dá uma olhada no escudo. Se vocês olharem bem, deixa eu ver se eu consigo, é que eu não consigo... Ah, aqui ó, no ombro. Dê uma olhada na borda do ombro. É que tá meio escuro, né? Tinha que trazer pra cá.
Incrível, fica mais escuro aqui do que na tela. Deixa eu ver se eu consigo tirar um pouco do zoom. Eu queria mostrar a borda, dura que eu não vou conseguir mostrar a borda aqui. Tá muito escuro. Deixa eu ver se aqui, ó. Aqui, ó, no elmo. Que agora ficou meio claro. Se vocês olharem a borda do elmo, vocês vão ver que tem, deixa eu ver, um, dois, três polígonos, assim. Dá pra resumir em três polígonos. Se você olhar bem a bordinha, aqui desse lado, é assim, assim e assim. Todo o resto é truque de luz e sombra. O objeto, o personagem, ele é todo quadradão. Só que quem garante o grau de realismo do personagem, do objeto, é a iluminação sobre a textura. Que medo. Aqui também, ó, vocês estão vendo essa, a covinha aqui, né, ela não existe. Ela não foi, neste objeto não existem polígonos que definem essa área do rosto. É truque de luz e sombra. Também. Vocês estão vendo que aqui o elmo, ele tem umas ranhuras. Dá pra ver o brilho aqui, ó. Mesma coisa, essas ranhuras não existem. É truque de luz e sombra. Se você olhar o objeto poligonal, não tem polígonos definindo essas ranhuras. É reto. Então, qual é o truque disso? Vou tentar mostrar isso num programinha. Vocês conhecem Render Monkey? Para quem da área de jogos ou, enfim, computação gráfica em tempo real, eu recomendo que dê uma xeretada nesse programa. É um programinha para criar shaders. Ele é bem intuitivo. Deixa eu ver se esse aqui vai... Eu vou conseguir brincar. Não. Deixa eu achar o que eu quero aqui. Pô, mas os caras só estão me dando os errados. Ah, muito obrigado. Conforme eu rodo a esfera, dá pra sentir a textura das pedras? Conforme eu giro, ó, tá vendo que as partes claras vão mudando? É como se você pudesse passar a mão, é como daria até pra sentir a aspereza da pedra. Bom, isso é mentira. Isso não está aqui de verdade, é um truque de luz e sombra. E aí que entra aquilo que eu falei, que aquela história de reflexão é a coisa mais importante que existe hoje, em termos básicos, para se criar esse grau de realismo que tem nos jogos hoje. Primeira coisa que a gente precisa saber para entender o que está acontecendo aí. Vou pegar de novo minha superfície. A luz vem daqui, reflete no mesmo ângulo. Se tem um sujeito olhando daqui para a superfície, ele vai ver um pontinho de luz aqui, simbolizando aquela luz que está refletindo aqui. Beleza. Vamos fazer o seguinte. Você tem esse ângulo e esse ângulo. Vamos cortar esse ângulo aqui, ó, no meio. Imaginem uma reta aqui. Dá para imaginar? Você tem o ângulo de incidência, o ângulo de saída. Eu vou cortar esse ângulo gerado aqui bem na metade. Dá para imaginar aqui subindo? Essa reta aqui que divide o ângulo de incidência e de saída é chamado de reta normal. O que é uma reta normal? A reta normal
é uma reta perpendicular à superfície, a um ponto da superfície. Depende do caso. Vamos considerar, por enquanto, perpendicular à superfície. Então, se eu girar a minha superfície, a minha reta normal está aqui. Não é aqui, é aqui. Porque ela é perpendicular. Qual é a importância dessa reta normal? É por causa dela que a gente consegue fazer esse efeito que não existe. Se vocês olharem bem, deixa eu ver se eu consigo adicionar um outro aqui. Deixa eu ver se... Ah, pronto. Se vocês tirarem aquele efeito, na verdade, a esfera texturizada é isso aqui, ó. Perceba a diferença. Eu vou mudar de um para o outro aqui, ó. Dá para sentir a diferença, ó. Tem nada a ver uma coisa com a outra, né? Isso aqui é bem pior. O objeto é o mesmo. A textura é a mesma. Como que eles fizeram essa diferença monstruosa? É aí que entram os shaders programáveis. O que que acontece? Antigamente, DirectX, OpenGL, você mandava os objetos, toda a parte poligonal e as texturas, e como as texturas estavam aplicadas no objeto... E o DirectX ou OpenGL, eles já tinham as suas maneiras clássicas de iluminar o objeto. Uma das iluminações, que é a que está sendo usada, não aqui, na outra. É chamada Phong. Phong é um tipo de iluminação que você aplica no vértice. Você não aplica dentro das faces, você aplica nos vértices. Então, em cada vértice dessa esfera, eu faço um cálculo. Eu vejo de onde a luz está vindo, verifico a reta normal do ponto, do vértice. A reta normal do vértice, deixa eu ver se eu consigo explicar aqui. Eu preciso de um ajudante. De novo, por favor. Deixe-me explicar o que é a reta normal. A reta normal de uma face, vocês já entenderam. Do meio da face sai uma reta perpendicular, certo? Segura aqui assim, isso, segura assim. Vamos supor agora que eu tenha duas faces dessa maneira. Não assim, tá? Essa aqui tá meio... Oh, por favor, cara. É polígono de macho. Por favor. Então tá aqui, ó. Esses polígonos estão ligados a esses polígonos. Aqui nós temos, na verdade, o mesmo vértice. Nessa junção aqui nós temos um vértice só. Nessa junção de trás nós temos um vértice só. Então aqui nós temos 6 vértices no total. Dá pra... Quer ver? Gira um pouquinho assim, só pra eu poder... Aqui, ó. Isso aqui é um vértice só. Esse vértice é comunitário de ambas as faces. Esse aqui também é comunitário. O que acontece? Quando eu falo de uma reta normal a uma face, eu pego e gero uma perpendicular no meio da face. Quando eu falo de uma reta normal em um vértice, eu gero uma reta normal perpendicular à média das faces às quais o vértice pertence. Na prática, melhor, né, do que ficar falando bobagem. Tem um vértice aqui. A reta normal seria isso, ó. Se eu mudar o ângulo dessa face, a reta normal também muda o ângulo. Se as duas faces forem paralelas, a reta normal é perpendicular, perfeita, às duas faces. É como se eu estivesse fazendo uma reta normal aqui. Então, essa reta normal, ela vai fazendo uma média das faces adjacentes ao vértice. Deu para entender isso? Qual é a função? Obrigado. Qual que é a função dessa reta normal?
imaginem que um dos vértices da esfera, a reta normal de um dos vértices está aqui, ó, apontando para lá. A esfera está aqui e um dos vértices está apontando para lá. Tem uma luz vindo dessa direção que vai bater nessa face. Esse ângulo aqui, ó, ângulo de incidência, reta normal do vértice. Quanto menor esse ângulo, maior a força da luz naquele ponto. Vocês concordam? Porque ela está incidindo mais diretamente. Não é? Quanto maior o ângulo, chegando até 90 graus, menor a incidência de luz naquele ponto, a luz é mais fraca naquele ponto. Maior que 90 graus, não está batendo naquele ponto, ele está escuro. Se for a única fonte de luz. Reta normal é o grande segredo para brincar com iluminação em shaders programáveis. Então, o que acontece? Depois que eu estabeleço a intensidade da luz em um vértice, eu estabeleço em todos, na verdade. Eu vejo o ângulo da luz com relação a essa reta normal. Quanto menor o ângulo, maior a força da luz naquele ponto. E aí, o pipeline gráfico, seja o DirectX, seja o OpenGL, ele faz uma interpolação da força da luz de um vértice até o outro. Então, vamos supor que nesse vértice aqui tivesse bem incidente, bem forte, o ângulo bem pequeno. E o outro vértice aqui esteja mais assim, ó, quase 90 graus. E vamos supor que eles estejam ligados. O sistema da placa de vídeo vai diminuindo a força da iluminação daqui até aqui. Esse processo, ele gera uma iluminação contínua no objeto, porque ele leva em consideração as retas normais dos vértices. Tá? Esse é o processo Phong, e é o processo que está acontecendo aqui. Dentro da esfera, você não percebe isso. Está cheio de vértices aqui. Só que você não... se eu perguntar para você, onde estão os vértices? Você não vai saber me dizer. Não aparece. Essa iluminação Phong, ela gera uma iluminação contínua. E você não sabe mais o que está acontecendo. Quem está acontecendo o quê? Onde? Tá? Se bem que eu não sei se esse aqui está iluminado. Deixa eu confirmar. Acho que esse aqui está só texturizado. Deixa eu pegar um... acho que ele não vai ter um... aqui, ó, Texture Phong. Tá aí, ó. A luz está incidindo, é como se ela tivesse vindo daqui, ó. Está batendo direto na frente da esfera. Então, nesse ponto aqui, a relação normal do vértice e luz tem um ângulo pequeno. Aqui, ó. Nesse sentido. Conforme os vértices vão indo para os lados, a normal também vai mudando o ângulo. O ângulo vai abrindo. A luz continua incidindo, exatamente, a luz continua incidindo nessa direção, mas a normal muda. Conforme você aumenta o ângulo da normal com a luz, a potência, a força da luz diminui naquele ponto, até passar dos 90 graus que para de iluminar. É exatamente o que está acontecendo aqui, ó. Está vendo que ele vai escurecendo nas bordas? Na verdade, ele tem o difuso e o especular junto, mas considerem como se fosse uma coisa só. Tá? Então... Ele é tão forte na frente que ele gera esse ponto especular, esse ponto de brilho máximo. E depois que já não é tão forte, ele vai incidindo e diminuindo a luz até acabar. Passa lá atrás, por favor. Para o senhor de boné, qualquer cor. Então, a gente pode afirmar que o ponto mais claro é o que mais é paralelo ao raio da luz. A incidência máxima é quando? Reta normal e luz, ângulo, igual a zero. Entenderam? Quando as duas retas coincidem, força máxima da luz. É isso que a gente está vendo aqui, ó. E conforme vai aumentando o ângulo, vai sumindo. Até ficar escurão, que é o que acontece nas bordas. Tá. Oi, microfone. Calma, tá chegando o microfone. Mas como que ele sabe que naquele pontinho ali dessa borda laranja, sei lá, amarela, vai ficar mais escuro?
Qual pontinho? Essa onde está perto do mouse ali, essa borda laranja, amarelada, sei lá que cor que é. Essa aqui? É. Ele não sabe. Boa pergunta, aliás. Foi uma boa pergunta. Vocês entenderam? Como é? Porque o que você está vendo, na verdade, é... Ó, deixa eu ver se eu consigo começar a resposta disso aqui. Onde está... Aqui, ó, base. Fieldstone... deixa eu ver se eu acho a... Ah, tá aqui mesmo. Deixa eu colocar como extra large. Será que... Ixi, extra large não dá. Eu quero primeiro mostrar... É a Fieldstone. Putz, tinha que ser TGA. Desgraçado. Deixa eu ver se eu consigo... Tá bom, então QuickTime, por favor, me mostra a imagem. Não. Aí, ó. Vamos começar por aqui, para você entender. Essa é a textura aplicada na esfera. É uma imagem bidimensional. Na verdade, é uma foto. Alguém chegou numa parede de pedra e... Blum, né? O que que acontece? No mundo real, as coisas têm suas luzes e sombras naturais. Então, por exemplo, essa área aqui está mais escura. Mas ela está mais escura porque é da vida real. Não tem nada a ver com a parte de computação gráfica. Essa área aqui está mais clara porque foi tirada da vida real. Não é técnica de computação gráfica. Isso aqui veio da foto. Se eu tivesse feito um desenho num programa, no Photoshop, e tivesse feito chapado, ia ficar chapado. Mas como eu tirei uma foto da vida real, provavelmente estava um sol de meio-dia ou coisa parecida, que projetou uma sombra aqui, nessa ranhura. Certo? Então vamos começar por aí. Voltando aqui. Portanto, nesse caso específico, a placa de vídeo não sabe, não tem como saber que aquela ranhura ali é uma ranhura. Do ponto de vista da placa de vídeo, a esfera é lisa. Não existe textura, rugosidade. A esfera é perfeitamente lisa. Esse é o grande problema da iluminação Phong. E era por isso que antigamente tudo que era feito com computação gráfica tinha aspecto plástico. Porque o plástico é isso, é uma superfície quase que perfeitamente lisa. E ela tem esse aspecto mesmo de um especular muito forte e uma coisa muito homogênea da luz. Mas como a gente aplicou essa foto em cima, dá uma enganada. Oi? Deixa, por favor, para todo mundo, senão fica um bate-papo aqui de comadre. Como você abriu o software 3D, você sabe que hoje em dia no software sólido, Inventor, a gente faz um desenho em 2D. Tipo, cria um círculo, manda dar um revolver, isso. Aí ele vai fazer. Então, ficou claramente que isso é 2D. E aí você manda o software criar a revolução. Mais ou menos, não é revolução. Não é sólido de revolução isso. A revolução, você pega um objeto no eixo e gira ou faz a extrusão, não é isso. Imagina uma esfera, imagina que aquela imagem das pedras estava num pano, no mundo real. Pega essa esfera e embrulha ela no pano, é isso que a gente está fazendo, entendeu? O objeto ele não é um sólido de revolução, daria uma coisa diferente. Até ele não ser um sólido de revolução, ele é um círculo apenas bidimensional. Não, ele é tridimensional. É. Ah, ele vai se transformar. Não, ele já é. Ó. Ó. Ele é tridimensional. Ah, tá, mas aí ele tá pronto. Mas tá. Pra você criar ele, eu falo. Porque hoje em dia você cria ele. Isso. Normalmente você não faria um sólido. Você é de que área? Deixa eu entender. Eu apenas mexo no SolidWorks, no evento. Ah, SolidWorks, tinha que ser. Porque assim, existe uma diferença entre computação gráfica artística e CAD. Né? Os softwares CAD, eles trabalham com um processo de modelagem diferente. Nesse caso aqui, que é modelagem para jogos, você não começa com objetos 2D e faz revolução. Você começa com um modelo poligonal já 3D.
já parte do 3D, tá? Eu entendi o que você quis dizer, é que o processo é um pouco diferente do SolidWorks. E se você mostrasse como é que faz um círculo, é demorado? Porque lá no... Não, eu mostro. Você tem um círculo, pum. Eu posso mostrar no Blender, é um 3D. Né? Mas é tão simples quanto o botão direito... Então, isso mesmo, pum. Daí você economiza um puta de um tempão, né? Ah, não, mas é que eu não quero mostrar a malha nesse exato momento. Eu quero falar mais do processo de texturização mesmo. Mas se for necessário, depois eu abro o Blender... Eu mostro como que é ele sem a textura, tá? Oi? Eu tinha aberto? É que seria legal, no Blender você consegue ver bem, ele tá flat, né, com iluminação flat, não é Fong, eu posso... Aí dá pra ver bem os polígonos. Bom, então o que acontece? Do ponto de vista da computação gráfica, da iluminação Fong, o objeto é completamente liso. Como é que a gente faz para dar rugosidade para um objeto? A gente vai ter... O grande problema do Fong é que ele faz uma espécie de amostragem. Os vértices são as nossas amostragens. Eu pego a normal desse vértice e a normal desse vértice. E nesse meio aqui? É garantido que todos sejam... Né, é garantido que o ângulo vá continuar aumentando assim? Porque... Numa superfície rugosa, por exemplo, essas ranhuras aqui da garrafa, como você tem essas mudanças no ângulo da superfície, a luz que incide aqui no ângulo não vai incidir no mesmo ângulo numa ranhura aqui em cima. O ângulo é diferente, porque a superfície está num ângulo diferente. Então, o que que acontece? O que que é que define... O Drake, eu não tenho nenhuma coisa extremamente rugosa aqui para... Não, eu vou mostrar a imagem do... Pronto, tá aí. Agora eu tenho. Dá uma olhada nessa parte aqui da pedra. Ou aqui mesmo. Isso aqui é sombra, isso aqui é sombra. Por que eu sei que é sombra? Significa que lá naquela pedra, naquele ponto, esse ponto específico aqui, a pedra vem, cai... E continua. Tem uma quebra na continuidade da superfície. A superfície não é lisa. Ela tem quebras de continuidade. Isso significa que, se eu pegar a normal de um ponto aqui, ele vai estar mais assim, saindo da tela. Se eu pegar a normal dessa quedinha aqui, ela vai estar mais assim, ó. Aqui ela cai. A normal, nesse ponto, está para cá. A luz está incidindo no mesmo ângulo. Aqui é uma coisa, aqui é outra. Os ângulos mudam. Deu para ver isso? Que em cada ponto da superfície, você define uma reta normal diferente. A reta normal vai mudando de ângulo, conforme a superfície vai mudando de ângulo. Uma superfície lisa implica... que os pontos vão ter uma mudança suave nas retas normais. Uma superfície rugosa implica em mudanças bruscas na reta normal. É isso que dá a grande diferença de luz e sombra na vida real. Na vida real. O que a gente faz na computação gráfica é tentar imitar o melhor possível essa característica da luz. Da relação do ângulo de incidência com a reta normal. É exatamente isso que a gente faz. Como que a gente faz? Pegando nos vértices não dá. Eu estou supondo que no meio a coisa é lisa. Eu não tenho como falar que ali no meio tem uma quebra brusca. Só tem um jeito. Eu tenho que dar para a placa de vídeo a reta normal de todos os pontos da superfície. Todos, sem exceção. Aí, nessa parte não vai ser feito via pixel. Não. É, então, calma. Viu? Calma. Não, não é feito pixel, porque a gente ainda nem chegou na transferência para os pixels. Isso é feito de forma abstrata. Você define quantos pontos vai ter a superfície, não pixels. Se eu falar que a superfície, essa esfera... Tem 10 pontos,
de assim e 10 pontos de assim, ele vai me dar 10 normais, 10 normais. Se eu falar que tem 100 pontos em cada eixo, ele vai me dar 100 normais, 100 normais. Quer dizer, eu consigo pegar com mais detalhes a superfície. Entendeu? Não tem nada a ver com o pixel ainda. É. Então, você define quantas normais você vai pegar. Na verdade, quem define é a placa de vídeo, mas aí é outra história. Então, o que acontece? Ao invés de pegar só as normais dos vértices, eu pego as normais de todos os pontos possíveis da superfície. É lógico que isso é finito. Se fosse infinito, não parava de processar. Então, a placa de vídeo tem um limite de quantos pontos ela vai pegar. Certo? Mas, espera aí. E daí? Porque, no final das contas, o modelo 3D que eu dei para a placa de vídeo é liso. O modelo 3D não tem informações de superfície. Ele é lisão. Como é que eu resolvo isso? Existe um truque que é usado, que você aplica uma segunda textura no objeto. Além daquela textura de pedra, eu aplico essa textura aqui. Deixe-me ver, eu não estou no normal map. Deixa eu ver o nome da desgraçada. Fieldstone Bump Dot 3. Tá aí. Essa coisa meio alienígena. Pedras marcianas. Se vocês olharem bem, é uma versão psicodélica daquela foto ali, né? O cara tomou um LSD e ficou meio doidão. Mas dá pra ver que é a mesma foto, não dá? Isso aqui é o chamado mapa de normais. Ou normal map. Para cada pixel dessa imagem, eu defino, eu ploto uma reta normal em cima da esfera. Para cada pixel dessa imagem. Mas não é pixel, entenda, é texel. São pontos. São pontos de plotagem. Se a textura fosse menor, se eu diminuísse pela metade, ele teria a metade de pontos plotados em cada eixo. Se eu dobrasse o tamanho dessa imagem, ele teria o dobro de pontos plotados em cada eixo. Isso não tem a ver com isso. Só indiretamente. Agora, peraí, por que tem essa cor? Aí eu vou ter que explicar a questão. Eu vou ter que fazer, não tem jeito. Eu vou ter que fazer o eixo, não vou escapar. O que acontece? Vamos falar de eixo de coordenadas, né? Normalmente, com exceção do DirectX, porque a Microsoft gosta de ser diferente, tudo, praticamente, usa a regra da mão direita. O que é a regra da mão direita? É como você define o direcionamento dos eixos no espaço 3D. Então, se vocês fizerem assim com a mão direita, colocando o dedão para fora, o indicador para frente, opa, o indicador para cima, isso aqui é Blender, calma. O indicador para cima e o dedo médio apontando para você, você tem normalmente o eixo de coordenadas da computação gráfica. O dedão é o eixo X. Significa que os números no eixo X crescem para lá, no sentido do dedo. Este é o eixo Y. As coordenadas em Y crescem no sentido do indicador. Então, números positivos em Y sobem, números negativos em Y descem. E Z indica, né, o dedo médio indica Z, que está apontando para você. Números positivos, coordenadas positivas em Z vão em direção a você. Coordenadas negativas em Z vão na direção oposta, para longe de você. Esse é o sistema da mão direita na computação gráfica. Cuidado para não dar uma câimbra aí. Voltem. Comam banana antes de fazer isso. Bom,
qual que é esse negócio das coordenadas com aquilo? É assim. A questão é a seguinte. Vamos atribuir um outro conjunto de variáveis nos eixos. O eixo X, vamos fazê-lo corresponder à cor vermelha. O eixo Y, vamos fazer corresponder à cor verde. E o eixo Z, a cor azul. Para quem já trabalhou com um pouquinho de computação gráfica, sabe que esse é o sistema RGB. Vermelho, verde e azul são as cores primárias aditivas. São o contrário das subtrativas que a gente aprendia no prézinho quando brincava com guache. Vocês lembram, né? A tia Cotinha falava que amarelo com azul dá verde. Tá, no sistema subtrativo, que não é o que a gente usa em computação gráfica. A não ser que você vá trabalhar com CAD e plotar alguma coisa, enfim. Ou trabalhar com revista, mídia impressa. Então, o que que acontece? Vermelho, verde e azul. X, Y, Z. Beleza. Agora a gente vai fazer o seguinte. Nós vamos estipular que a reta normal, a reta normal equivale ao eixo Z em cada ponto. Vamos fazer essa convenção. Cada ponto da superfície você vai ter uma reta normal. Vamos dizer que dentro do eixo de coordenadas local daquele ponto, este eixo, por exemplo, no meu braço aqui, este eixo é o eixo Z. É a coordenada local do meu ponto. A partir do momento que eu achei o eixo Z, eu posso achar os outros eixos. Certo? O que que acontece? Por que que isso aqui fica tão azulão? Porque, normalmente, quando você vai fazer o shader, que vai plotar as retas normais, ele vai observar a cor azul. Na verdade, você vai mandar um sistema de cores para o shader. Vermelho, verde e azul. Você não vai mandar coordenadas, ângulos, seja lá o que for. Você vai mandar uma tríade de cores. Vermelho, verde e azul. Ele vai interpretar o azul como sendo diretamente fora do ponto, ou seja, reta normal. Então, o que que acontece? Naquela primeira esferinha, que é lisa, esse normal map seria completamente azul. Porque todos os pontos são perfeitamente para fora, né? Alinhados com a superfície. Ela é lisa. Só que quando eu começo a colocar outras cores de leve nos pontos, eu começo a desviar o eixo Z da posição normal dele. E desviando, eu crio um ângulo diferente com a luz naquele ponto. Ou seja, a força, a intensidade da luz naquele ponto vai ser diferente, completamente diferente do vizinho. Que é o caso, por exemplo, disso aqui, ó. Aqui e aqui é completamente diferente. Aqui e aqui é completamente diferente. Se, por exemplo, no azul está apontando para cá, o vermelho está apontando para cá. A luz está vindo daqui, sei lá, daqui, por exemplo. Os dois pontos estão um do lado do outro. Só que um está aqui e o outro está para lá. A luz está vindo de cá, vai ter um ângulo pequeno com relação a esse ponto. Intensidade alta. Aqui, você vai ter um ângulo maior, o ponto vizinho, do lado, adjacente, vai ter um ângulo bem maior, ele vai ter uma intensidade bem menor. E com isso você cria a sensação de que o objeto tem rugosidades. Deu para entender como é que funciona? Passa ali, por favor, atrás de você. Como é que se faz essa imagem aí azulada a partir daquela? Ah, uma maneira. Por exemplo, no Photoshop você tem plugins. A NVIDIA fez plugins para o Photoshop, que você dá uma imagem e ele gera um normal map para você. A ideia básica é a seguinte: análise de cor. Eu não sei exatamente o algoritmo, mas provavelmente eles pegam uma versão
em tons de cinza daquela imagem e tentam intuir a profundidade da superfície. Oi? Tem que ser o quê? Detecção de borda, sim, também. Porque aí a diferença do tom de cinza vai indicar uma diferença de ângulo, né? De vinco na superfície. Funciona sempre? Não. Normalmente, o normal map é bom para essas superfícies mais retas. Superfícies um pouco mais complexas, o normal map já fica estranho. Tá? Mas funciona bem. Vocês veem que o truque lá até que fica legalzinho. Deu para entender mais ou menos como é que funciona? Se vocês entenderem essa noção de luz, primeiro, né, tudo aquilo que eu falei, se vocês já têm a noção de como funciona um polígono, a malha 3D, que é composta de polígonos, que normalmente ela é lisa por natureza, que você aplica uma textura como se fosse uma toalhinha, e que a iluminação normal é feita em cima dos vértices, que fica com um aspecto plástico. Isso na placa de vídeo normal, nas mais simplesinhas. Se você aplicar shaders programáveis, sombreador, o que é um shader programável? Ele substitui partes do processo de transformação e iluminação do objeto com programas que você dá para a placa de vídeo. Se você não der nenhum, ele tem alguns já pré-programados. Iluminação Phong é uma delas. Então, se você não falar pro DirectX que você não quer fazer uma iluminação diferente, provavelmente ele vai fazer uma das padrões. E provavelmente vai ser Phong. Só que você pode falar, ó, não use Phong. Olha esse programinha bacana que eu fiz, usa esse. Por isso que se chama shader programável. Você programa como a iluminação vai acontecer. Isso é parte, eu estou falando de pixel shader, a coisa é muito mais complexa que isso. Mas se vocês entenderem esse processo, vocês vão entender a essência para fazer qualquer coisa mais complexa dentro da área da computação gráfica. E vocês precisam entender que hoje, mais importante que a modelagem é a iluminação. Chegamos na era de Hollywood nos jogos. Porque Hollywood sem iluminação morre. Os jogos hoje também. Os jogos atuais sem iluminação morrem. Tudo bem? Mais alguma dúvida? Deu para pegar a base? Então tá bom. Eu quero fechar só com uma coisa. Um vídeo que eu peguei sem querer. Eu estava procurando coisa de geometria sagrada. Eu achei um artista, o cara fica desenhando mandalas e tudo mais. Eu achei legal o comecinho do vídeo. Eu vou tentar fazer a tradução aqui do... Isso eu consegui escutar o que o cara fala, né? Vamos lá. A couple of months ago, I made this little video called Sacred Geometry. Aqui ele está falando que alguns meses atrás ele lançou um vídeo e que essa pintura estava atrás dele no vídeo. Ainda incompleta. But people noticed it somehow, and that got me thinking. So now I'm making this piece based on the process of making mandalas. Because people always ask me about that too. They ask me about software. Perguntaram para ele de software. What kind of software you use to make your mandalas? Que tipo de software você usa para fazer esses círculos? This software. Eu uso este software. This is the software. And the hardware is. O hardware. This is the hardware. Esse é o hardware. A compass, um compasso, and a straight edge, e uma régua. A straight edge and a compass is all you need to make sacred geometric archetypes. It just unfolds all by itself. So I've been making mandalas based on the archetypes and icons of sacred. Eu achei muito legal ele ter falado isso, porque é exatamente o que eu tinha falado para vocês. As pessoas chegam, que software você usa? Ele falou, eu uso este software. E o meu hardware é o compasso. Então, se vocês vão trabalhar na computação gráfica, eu imploro, sigam esse exemplo deste software e deste hardware, é o mais importante. Tudo bem? Gente, obrigado pela paciência. Até mais.